Olá pessoal, sou o Rio Grande Braga, dono do canal Entretenimento Plus. Manuel Palacios, novo reforço do Ceylan FC, anunciado há pouquíssimas horas, vestirá a camisa de número 11. Ele é atacante colombiano, estava no Portland Steelers, mas agora é o novo reforço do Ceylan. Ceylan certamente, seguramente, lutará contra o rebaixamento League 2 2023. Então, Manuel Palacios é um jogador que usa sua força física para derrotar os rivais. Não é um jogador muito técnico, acho bastante limitado. Então, existem muitas dificuldades para Manuel Palacios se tornar um jogador de futebol um pouco melhor. Nem decente. Eu acho um jogador bem mediano, o Palacios. E agora reforçará um time que luta para não cair. Então é isto. Fique com Deus e até lá.